que é fundamental é haver uma solução e uma solução baseada no direito internacional e na Carta das Nações Unidas. Naturalmente que o Natal é um período especial e o Natal é uma festa comum a ucranianos e russos, e se puder haver condições para que no Natal não morra gente, isso em si é positivo, mas o que importa fundamentalmente é uma solução do conflito, e a solução do conflito só é possível com base na Carta das Nações Unidas e no direito internacional. Parece-me que as condições ainda não estão criadas para uma negociação de paz efetiva no imediato, mas espero que seja possível criar as condições para que uma solução de paz baseada na Carta das Nações Unidas e no direito internacional possa prevalecer. Que balanço é que faz do Acordo dos Cereais? Está a correr como previa? O Acordo dos Cereais tem dado um contributo muito importante. Já mais de 15 milhões de toneladas foram exportadas, isso é extremamente importante. Tem havido algumas limitações em relação ao número de inspeções, mas também a dimensão dos barcos tem aumentado, o que tem permitido manter um ritmo, não tão elevado como nós desejaríamos, mas apesar de tudo um ritmo de exportação, e estamos também empenhados em resolver os problemas para a exportação dos adubos e dos cereais russos, de que a comunidade internacional também necessita.